gente, estamos trazendo hoje para vocês uma pasta com uma grande quantidade de MIDIs, né? Um acervo muito grande de MIDIs para você que usa aí, né? Para fazer seus eventos, você quer programar o seu repertório para ter um repertório variado, né? Então a gente está trazendo um acervo grande de MIDI para você poder fazer isso. Todos os MIDIs testados com qualidade, tá? Com letras, tá? MIDIs com letras. Pode ser que no meio desses, tudo pode ser que tenha lá algum perdido que não tenha letra, mas praticamente dá para dizer que 100% vem com letra, tá? Então, show de bola, qualidade excelente, é um acervo com 1400 MIDIs, tá? E entre eles, né? Então tem as pastas de bandas, gaúchas, bolero, samba, pagode, axé, sertanejo, né? E variados ainda, né? Então tem muita coisa legal aqui, são 1400 MIDIs, né? Que você pode aí estar recebendo aí no seu e-mail, se você quiser, a gente envia através do correio num pendrive, né? Você pode solicitar com a gente e a gente manda para você, ok? Então esse pacote você pode adquirir pelo WhatsApp que está sempre na descrição do vídeo, tá? E a gente montou esse pacote pensando em facilitar. Às vezes a pessoa vai num barzinho tocar e aí o pessoal pede um estilo diferente e você às vezes não tem. Então esse aqui tem variados, né? Tem tudo variado aqui. Você pode selecionar com calma em casa, os que mais você gosta, que você sabe realmente cantar. Seleciona, porque tem muito MIDI aqui, né? Tem muito, né? Porém, o bom é que todos os MIDI você vai poder usar 100%, né? Todos os MIDI são testados, né? E são ótimos para uso, tá? Então, esse é o diferencial nosso, né? A gente sempre vende produtos que você pode usar 100%, tá? Ok? Então, confira agora, a seguir, a demonstração desse pacote, tá? A gente não vai mostrar todos, claro, né? Demais, né? A gente só vai mostrar um pouco de cada estilo para você ver a qualidade dos MIDI, né? E depois, né, o restante, né, vão ser tudo a mesma qualidade, seguindo a mesma qualidade. A gente só vai mostrar alguns aqui, né, para você ter noção aqui. Ok, gente?